Sou eu. Olá, gente, tudo bem? É, hoje eu quero apresentar para vocês a minha mãezinha. Ela se chama Sebastiana e tem um apelido carinhoso de Neném. É, a minha mãe, ela é uma heroína, é uma mulher guerreira. Hoje ela tem o mal de Alzheimer, mas sempre que ela me reconhece, ela me diz que a minha casa é um paraíso e que eu sou um anjo. E isso não tem preço. Então, assim, hoje, ou justamente hoje, eu sou obrigada a me separar da minha mãe, porque por motivo de força maior, Deus sabe de todas as coisas. Assim, não tô muito. É, pode imaginar como é que eu tô. Mas, assim. Porque sempre foi meu sonho cuidar dela, estar cuidando dela. Mas é assim mesmo, né? Então, gente, eu cantei uma canção para ela há um tempo atrás. E ela me pediu que eu guardasse por um reflexo na mente, assim, ela, minha filha guarda. E deixar no celular, no computador, na memória, o pendrive, pode perder. Então, eu postei no Facebook. Só que algumas pessoas que vão ouvir pelo celular me disseram que não dá para ouvir bem a minha voz, porque chia muito, porque a câmera era ruim. Então hoje, justamente na nossa despedida hoje, eu vou cantar essa canção para ela, porque ela merece. Ela criou os 8 filhos sozinha, foi pai, foi mãe, na roça. A gente foi criado na roça, muita dificuldade. Mas ela nunca abandonou nenhum, nunca deixou ninguém levar nenhum de nós. Ficamos todos juntos. Hoje ela nos ensinou a ser pessoas honestas e trabalhadores. E somos em 8 irmãos. E hoje eu vou cantar essa canção para minha mãe. Mamãe querida, mãezinha, tão feliz eu me sinto ao teu lado, relembrando os tempos passados, quando era em teus braços embalado. Mas o tempo que tudo desfaz, apagando histórias assim, tão feliz eu me mãezinha, com você bem pertinho de mim. Oh, mamãezinha, que alegria no meu coração ao ver-te aqui ao meu lado. Oh, que gozo, que satisfação. Que Deus lhe conceda aqui muitos anos de vida, com saúde, paz e amor, minha mãezinha querida. Mamãe querida, mãezinha, teus conselhos eu tenho guardado, e nas lutas da vida muitas vezes me tem ajudado. Mas agora que está tão velhinha, quase nem pode mais cantar.